pessoal, bom dia. Eu falei para vocês que o próximo vídeo seria um dia meu aqui no sítio. E olha eu aqui para estar assim, mostrando para vocês. Eu, a Isabelle aqui, né, Belle? Olha a Belle aqui. Vem, Belle. Dá oi pro pessoal. A Belle já tá de tiarinha de flores. E a vovó tá de quê, vó? Cachecol quadriculado, ou seja, de xadrez. Gente, eu acho que vai ser muito legal. Eu espero que vocês estejam aqui acompanhando todo esse momento. Porque, gente, eu não sei vocês aí, mas eu amo estar assim, perto da natureza, do verde. Aliás, eu acredito que nem eu já falei que todo mundo gosta, né? Eu tenho certeza disso, eu não tenho dúvida. Mostrar o quê? A gente vai mostrar, a Belle tá pedindo pra mostrar as plantas. Lago, lá tem um lagão. Lago. O lago é fundo? Uhum. Então, gente, e a gente acabou de tomar café. É cheio de peixe. Tem peixe? A gente vai pescar hoje não, né? Vai sim. Eu não sei se a gente vai fazer isso, gente, porque vai ser só um dia aqui. Não sei se vai dar tempo muita coisa, mas se der, eu vou estar mostrando sim. E você viu, a gente tomou café da manhã. Foi muito gostoso, tá sendo assim muito bom, né, Belle? Tivemos um dia ontem muito legal. E hoje a gente vai concluir aqui com esse vídeo que eu falei para vocês que no próximo seria aqui e nós já estamos aqui. Então não se esqueça já de clicar no gostei, né, Belle? Pede joinha pro pessoal. Opa! Vamos lá então, gente. A Belle já foi ali na frente. Ela me pediu desde cedo, porque quando a gente chegou aqui ontem, nós chegamos ontem. E ela já queria dar uma volta, aí eu peguei ela, demos uma volta e foi muito bom, mas eu não gravei, falei, não, vou deixar para gravar amanhã cedo. E eu acordei, realmente era bem cedinho e fui ficando, mas aquela vontade já de sair, sabe, no sereno, na neblina. Daí eu fui com a minha filha, a gente preparou o café, eu falei, não, vamos tomar café primeiro, depois a gente vem. E assim eu fiz. Olha, eu vou falar, sim, mas assim, tudo bem que a gente saiu agora, abriu um olhinho de sol. Olha essa planta, que ela é bem linda. A planta? É. Realmente ela é linda. Olha, pessoal, porque foi que choveu ontem, muito forte, que ela tá molhando. Aí tá toda molhada. Choveu muito forte ontem, trovejou. É mesmo, realmente, Belle. Tá molhada mesmo a planta, gente, olha. Belle, fala pro pessoal quantos anos você tem. Quatro aninhos, aí, né? Aí eu vou fazer o aniversário dela, que falta dois dias ainda. Vai fazer aniversário de quê? Ela de 5 anos. O aniversário de 5 anos, falta 2 dias? É. E vai ser da Loi. Mas mamãe falou, né? Vai ter bolo. Vai ter bolo? Nossa, que legal. Então, ali tá o lago, né, Belle? Uhum. Lá o lago. O lagão. Dali pra lá tem mais. Tem mais pra lá, né, filha? A casa ficou ali pra trás, gente. Olha, ficou... Dá pra ver pessoal, só um pouco. Pessoal, ó, ali naquela placa, sabe o que tá falando? Não pode pegar aquelas plantas roxas. As plantas lá, né? É. Vamos na placa, é da Belle? Natureza, mas aqui também. Ali é da natureza, não pode tocar? É, não. Certo. Que bom que você já cresce sabendo, né? É. Acho que a gente vai por aqui. Aqui tem algum material de construção para fazer alguma coisa aqui, meu gente. É, meu pai já tá construindo. Olha lá, ó, que coisa que aqui. Aqui é areia. Areia, né? Vamos andar um pouco, Belle. Ali no outro lado é... Aqui é só... Ah, o sol, gente. O sol saiu, olha lá. Ó, aqui dá para ver. Ó, olha lá o sol. Deixa. Olha. Bota a mão aqui. Tá molhado, filho? Ó, tá vendo? Ó, pingando. Aqui, ó. Vamos lá? Vamos. Essa planta aqui é que cor, Belle? É rosa pica. Por dentro tá toda cheia de listrinha roxa. Sei. Tossiu, Belle? Uhum. Ó, Belle, essa daqui é igual aquela, né? Só que essa daqui... Ela é mais... roxinho, mais roxinho. É mais escuro. É rosa, né? É rosa roxa. Tá. Também tá molhada. Certo. Vamos lá, gente. É que choveu um pouquinho à noite. Gente, foi cada trovão. Aqui é igual, aqui é igual.
É. Ó, morreu. Isso. Aqui é uma casa, né, que tem algumas peças retrô. É uma varanda. É uma varanda, né, vó? Que é uma varanda. Vamos entrar pra ver? Vamos. Vamos entrar. Eu acho mais buraco. É mais legal. Gente, tem umas bancadas. Tem uma mesa, não tinha não. É uma mesa, né, bem rústica. Aqui, isso aqui, gente, são rodas de daqueles antigos carros de boi. Gente, eu gente. Acho que é, né? Pelo menos aqui, até onde eu sei. Aqui tem uma bandeja bem grande, olha. Aqui tem uma bancadinha. Essa bancadinha faz parte da mesa, né? Onde as pessoas sentam para fazer festa. Olha lá. Aqui é o carrinho de mão. Aí é o quê, Bela? O carrinho de mão, ó. O carrinho de mão. Aqui tem mais uma mesa, ali tem alguma coisa. Mais coisa, sabe? Ah, aqui tem como se fosse uma carroça, um carrinho, sei lá. E dentro tem algumas peças. É uma coisa assim, é daqui do sítio. Dá até pra fundir. Dele, não sobe aí não, filha. Vamos lá, gente. Vamos. Lá pro fundinho. Olha que linda essa daqui, essa planta. Olha, dele. Cheirosa. Olha, nem morreu. Nem tá molhada. Olha lá, tem uma dentro. Que é o pólen. Cadê o pólen? Aqui, ó. Não. Aqui, ó. Ah, essa branquinha é o pólen. É. Olha, a Bela tá inteligente. Olha, ela falou, gente, que isso aqui é o pólen, aqui, ó. Gente. Isso aqui, ó. Olha. Eu achei uma pedrinha. Então, olha, gente, os troncos dessas árvores. Olha só, que grande. Vamos lá, gente, lá fundinho. Vem, gente. Pé de bananeira. Não, vem aqui, vó. Essa planta aqui também é muito linda, aqui, olha. Que fofa. Bem verde. O bom daqui é isso, aqui tá tudo sempre muito verde. Aqui caixa de banana, gente. Olha o tamanho do caixa de banana, olha. Olha só. Olha. Tem esse daqui. Aqui tem mais. Aqui tem mais. Oi. Eu vou mostrar. Olha. Caixa de banana de novo. Eu vou descer aqui. Que tá bem. Que tá bem a ladeira. Tá uma ladeira. Linda, né? As palmeiras. Olha. Que lindas. Olha só, vai lá, bem altão, gente, olha aqui, eu tô colocando gente, a câmera bem virada. Pessoal, vem. Pode que eu saia agora. É, vou pegar na mão, Bela, deixa eu pegar na tua mão, vó. Difícil de andar, né? Olha aí, uma florzinha é com pólen. Gente, é uma ladeira. Ai. Essa florzinha mais alta do que aquela. Ali tem bastante. Olha, gente, uma tiara de flor. Que ontem foi o casamento da tia na minha tia, né? Aí tinha um vestido, um sapatinho bem lindo. Gente, eu tô descendo aqui com a Belle. Eu tô descendo aqui com ela. Pronto, conseguimos. Ai, conseguimos descer. Ai, que bom, filha. Ainda bem. A gente vai até aqui na entradinha. Olha o A gente vai até... entra lá no portão. É, ali é o portão onde a gente entra, né, Belle? É, papai tem... Eu gosto demais. Já é a segunda vez que eu venho aqui, gente. Tem muita gente que me falou, Mara, eu amei, que momento gostoso. Quando eu gravei lá aquele vídeo que eu vim aqui a primeira vez, muita gente pediu que eu gravasse mais. Vamos subir aqui, ó. Não, Belle, a gente vai pra esse lado daqui, viu, vó? Olha lá, olha, descendo as águas lá. Vamos lá, Bela, vamos lá perto? Aí muita gente me pediu que eu gravasse, que eu mostrasse, que gostaram. Mara, que bom, que momento bom, realmente. Vamos por aqui, vó, eu te levo. Realmente, gente, é um momento muito bom. Fica aí. E aí, fica aí, Bela, fica aqui quietinho. Eu volto. Eu vou mostrar o pessoal aqui de perto, Bela. Fica aí que vovó já tá voltando. Aí, ai, Mara, mostra e tal.
Aí eu falei, ah, já que eu estou aqui, eu vou aproveitar e vou mostrar mesmo. E tá eu aqui, gente. Olha só. Bem de pertinho. As águas descendo dali. Lago. Esse é aquele lago que fica lá. A casa tá para ali. Agora eu vou voltar. Olha só, gente, para meu tênis como sujou. Eu vim de tênis. Olha só como sujou, mas eu não me importei não. Depois eu lavo. Para mim o mais importante é eu estar aqui. Agora a gente vai voltar. Aqui, olha. Olha só. Aqui são as palmeiras. E olha aqui o caminho que vai para casa. Ai, tá gostoso, Belle? Gente, acho que vocês não estão enjoados, cansados de ver essa flor não, né? É que pra falar a verdade, eu tô gostando muito delas. Eu sempre gostei. Desde a primeira vez que eu vim aqui, que eu amei. Vocês viram essas plantas que elas estão todas molhadas, cheias de bolinha. Essa daqui eu não sei o nome. Se alguém aí sabe, fala pra mim aí nos comentários. Fala, Mara, essa flor aqui é tal planta e tal. Aqui tem ela. Tem ela dessa cor roxinha. Aqui ela já está. Olha que linda! Dessa cor, olha! Tem amarelas. É amareladinha, né, vó? É. E ela fica aqui perto desse lago, né? Aqui ela de novo. Aqui. Essa. Essa flor é linda. Não, vó, não arranca não. Olha como ela tá linda, olha. Aí é. Você quer levar uma pra quem? Quer levar pra mamãe? Eu não sei se pode tirar, meu amor. Pode arrancar? A gente vê com a mamãe. Se puder, a gente arranca, tá? Pode sim, vó. Pode? Então vamos aqui. Quando a gente voltar, a gente arranca, tá? Essa azulzinha? Olha o tamanho. Nossa, que grande, Belle, né? É. Você consegue arrancar? Vamos ver se a gente consegue. É uma aranha. Vamos ver se a gente consegue. Que é uma aranha. Que é uma aranha. Isso aqui é aranha? É não. Não, não, é um matinho. Eu sei, mas tem. Vamos arrancar ela para levar para mamãe? Ai, gente, não vou. Leva, vou tá? Fazer essa vontade a Belle. Pronto. Cê toma, Belle. Quando chega. Porque tem uma aranha. Não tem aranha, não, vó? Eu pronto, vi. Gente, ranquei. O que é que um neto pede para uma avó? Claro, quando pode fazer, né? A gente faz vontade a eles, mas é quando a gente vê que precisa. Gente. Primeiro eu expliquei para ela que não podia tirar. Como ela mesma falou, não vai ali não, Belle. Olha, gente, para aquilo ali, ó. Eu ontem, quando eu passei aqui com a Belle, eu pensei que fosse alguma coisa assim. Alguém trabalhando com ferramenta. Aí eu vim aqui pertinho e vi que é aquela água que dá, que faz aquele barulho, olha. Olha. Que linda. É uma cachoeira. É uma cachoeirinha, né, Belle? Até que ela fica pulando. Ela pula. Então, que nem eu tava falando, né? Vamos, Belle. A Belle, ela queria a flor, aqui a flor que eu tirei. Eu primeiro falei pra ela que não deveríamos tirar. Depois eu expliquei, ela falou que poderia, que tinha muitas. E daí eu achei que eu podia sim e eu tirei. Eu vou mostrar para vocês aqui a bromélia. Olha a bromélia, como tá linda. Olha como a bromélia tá linda. Eu levei uma mudinha aqui daqui do sítio e tá lá na minha casa na Bahia. Tô lutando com ela lá num vaso para ver se vai ficar bem. Ai, pessoal. Vocês não têm noção o que eu estou sentindo aqui. Alguém pode pensar assim, nossa, Mara só mostrou a árvore, só falou. Ela não apareceu. Ah, a flor que a Belle vai dar para a mãe dela. Falou que é para a mãe dela, mas que é para eu levar, que tem um bichinho. Deixa eu gravar. Você só fala aí, porque você não alcança. Daí, gente, você não tem noção como é gostoso estar aqui. É como se eu tivesse assim saído assim do meu habitat natural, que é lá na cidade onde eu moro. Vim para cá, para São Paulo, e agora estou aqui no sítio,
no meio desse verde, dessa delma, não dá para explicar. Passa aqui não, viu, filha? Não dá, vem só até aqui. Não dá para explicar. Olha, gente, ali vem uma água. Tá vindo, né? De novo, água descendo ali. Ó o barulhinho lá. Olha lá. E é vendo o lago ali. Esse lago que fica na frente da casa onde eu tô. E quando eu falei para vocês. Daí eu venho para aqui. Aqui eu fico totalmente fora, assim, do meu ritmo, né? E eu fico com vontade mesmo de falar, e eu falo mesmo, e eu gravo, e muita gente gosta de estar aqui comigo. Quem gosta do meu canal, quem gosta de mim, vê que eu abranjo tudo, abranjo muitas coisas, assim, desde uma simples receita de... Deixa eu lembrar aqui, porque eu tenho muitas receitinhas no canal. Desde uma simples receita, assim, de misturinha para limpeza, até chegar até aqui numa natureza linda, exuberante dessa. É inexplicável estar aqui. Olha que lindo. Opa, ali é o Atlântico. Ali é o Atlântico. Que nem a Isabelle falou que tem lugar que a gente não pode mexer, que tem a placa, que ela falou lá de cima. Olha, gente, a placa é aquela ali. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Olha lá a placa, ó. Atenção, não retirar plantas ou flores daqui para lá. Por que foi que a Isabelle falou isso para mim? Ela já sabe. Ela falou também que ela tem 4 aninhos e que ela vai fazer 5 aninhos. Isso é verdade. É, inclusive, nós vamos estamos programando um bolinho, uma festinha em família para ela. Vai ser simples, mas eu vou mostrar para vocês. Pode ter certeza, porque eu ainda vou estar aqui com eles, aqui em São Paulo. Não vai ser aqui no sítio, gente, a festinha da Bela. E quando chegou ali, que eu falei para ela que podia tirar flor, é que não podia tirar flor, ela disse que poderia. Mas ali pode. Ali naquela área que não pode. Por isso que eu tirei a flor para ela. Agora ela quer gravar um pouco, mas ela é baixinha, né, Beli? Ainda é criança. Deixa a avó ficar aqui junto com você. Fala com o pessoal. Fala com o pessoal aí junto com a avó. Quer gravar, meu amor? Quer? Dá beijo na avó. Que amorzinho. Deixa a vovó beijar você. Deixa a vovó dar um beijinho. Dá um rostinho. Olha, gente, que amor, gente. Não tem como não amar uma coisinha dessa. É a minha estrelinha, né, vó? Você consegue? Espera aí um pouquinho. Espera um pouquinho, vovó. Eu vou dar, gente, pra ela gravar um pouquinho. Gente, eu vou deixar a Beli gravar um pouquinho. Oi, que ela gente. Me pediu. Vamos, vó? Tudo bem? Aqui é um lugar, mas só que é um monte de plantas aqui, não dá pra mostrar tanto assim. No chão é cheio de planta aqui. Levanta. Fica assim. Levanta, ó. Isso. Fica assim. Balançando, é porque. Deixa assim. É porque não consigo segurar mais de mim assim. Você não consegue segurar direito, né, vó? É. Vamos por aqui, Beli, aqui. Deixa aqui. No final. Gente, o tripé é pesado, né, vó? Areia. O tripé aqui, não, o pau de selfie. Vai eu chamando pau de selfie de tripé. O pau de selfie, gente, é pesado para ela. Ela me pediu, eu deixei. É só para ela ver que realmente o pau de selfie é pesado. Mas ela tá conseguindo, do jeitinho dela, mas tá. Aqui, só um lugar. Ali no fundo, ó, um lago. Ah, gente, a Beli aí, ó. Deixei um pouquinho, né? Porque ela me pediu, já que a gente tá juntas, a gente tem que interagir. A mamãe tá lá, você vai... Vai com a flor lá entregar pra mamãe, vai. Peraí. Vai lá, vai. Vai lá entregar. Ela tá indo, ó, gente, pra casa pra entregar flor pra mamãe dela. Corre, mamãe, nem sabe que tu tá indo com flor, filha. Olha que linda, gente. Ela, a Beli é uma criança, assim, bem tranquilinha. Claro que a mãe dela fala que quem conhece Beli sou eu. Coisa de mãe, né? Mas eu acho a Beli uma menina educada, tranquila. Ela é uma criancinha de 4 anos. É a mais novinha aqui entre minhas filhas, né? Encerrar esse vídeo por aqui.
Se eu tiver que gravar mais alguma coisa pro canal, ainda hoje eu vou gravar sim, mas eu vou estar encerrando esse vídeo por aqui. Então, quero deixar um beijo para todos vocês, espero que vocês tenham gostado. Para mim foi muito bom, tá um ventinho gostoso, tudo fresquinho aqui, mais que isso ainda. Deixa eu ir aqui perto do lago, para finalizar ele aqui. Oi! Nossa! Traz aqui, filha! Olha, ganhei flores também! A minha filha, ela tá lá, ela não veio pra cá com a gente, não. Dá, agora você entrega pra vovó. Entrega pra vovó. Fica aqui pro pessoal ver. Essa flor aqui, gente, foi a minha filha Carol que tirou pra mim aqui no sítio. É só flores. A Belle tirou uma flor pra mãe dela. O cabelo de Belle tem flores. Tudo bem que são flores artificiais de tecido, né? Que a mãe dela fez esse arco. E agora a Belle veio me entregar essa flor que minha filha mandou pra mim. E aqui dentro tem uma florzinha. Tem, ai que lindo. Deixa eu ver se cheira. Tem um cheirinho natural. Ai. Então, gente, tá vendo que coisa mais linda? Exemplo, né? Quando elas eram crianças, sempre elas me davam florzinhas do campo, porque elas cresceram realmente na roça, na fazenda, e lá não tinha floricultura, é claro, né? Então elas pegavam flores nos matinhos, o pai delas também trazia flores para elas, para mim, do matinho, dos matinhos, né? E elas cresceram assim. Agora a Belle já sentiu vontade de fazer a mesma coisa com a mãe. E é claro, quando ela foi entregar a flor para a mãe dela já estava com uma flor lá para mandar para mim. Obrigada, Carol. Obrigada de coração. Dá tchau pro pessoal, Belle. Tchau. Pergunta se eles gostaram. Se gostaram. Nós temos que mostrar mais coisas para eles. Ainda quer mostrar mais? A gente talvez ainda grava aqui, gente. Mas por enquanto eu vou ficando por aqui. Um beijo para todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Vamos gravar outro vídeo agora.